sem vergonha, no bururu, mordendo a fronha. Peace out.
deixar. Calma, amor, o público é seu amigo. Não desça o salto pra não vacilar. Thank you.
é nascida do sobejo das perversões sexuais que permeiam o cotidiano da pós-modernidade, erguendo-se como um monstro erótico dos dejetos acumulados, dos desejos frustrados. Tem sequência aqui novamente, como a profecia preservada no meio de suas pernas, a ininterrupta, a inenarrável reestreia de sexta-feira 13, parte 24. A vingança de Geisa Kelly. Isso não é cinema, isso é imprensa marrom. Thank you.